bem com vocês? Sabadão! Que delícia! Já cortei o meu mamão, já esquentei o meu pão integral na sanduicheira, já preparei os meus ovos, já preparei a água aqui para o café, esquentei. O que mais que eu fiz? Já preparei o meu kefir de leite. Que delícia! Como é bom cuidar de nós, como é bom cuidar da gente. Olha para você agora, mulher. Olha para você agora, homem. Independente da situação que você esteja, independente de quanto você esteja pesando, procura um espelho aí na sua casa, no seu banheiro. Tem vergonha de falar em voz alta? Mentalmente fala isso para você. Eu sou magro, eu sou feliz, eu sou abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Agora você, mulher. Eu sou magra, eu sou linda, eu sou abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu sou grata, eu te amo. Faz essa declaração para você todos os dias, sabe, gente? Já sente aí no seu corpo, já sente aí na sua mente. Porque o que você liga aqui na terra vai ser ligado lá nos céus, junto com Deus, junto com a criação. E seja grato por tudo, seja grato. Nesse momento, o corpo que você tem é esse corpo que está te ajudando aí a se movimentar, né? Está te ajudando a levantar da cama, a viver. Seja grato, gente. Peça perdão e comece a colocar bons hábitos aí na tua vida. Bons hábitos alimentares. Ah, Simone, eu não quero fazer essa dieta que você faz, essa dieta do cão. É muito difícil, é muito rígida. Gente, faz outra, segue outra, faz uma reeducação alimentar. Sabe como é que faz a reeducação alimentar? É você fazer substituições. Por exemplo, vocês viram que eu fiz um pão francês aqui pro Lindomar, né, o meu marido. Coloquei ovos, coloquei mamão para ele. Por quê? Porque ele não come o integral. Esse integral aqui fui eu mesma que fiz, gente. É 100% integral, de farinha integral. Ele vai ficar bem fofo, igual aquele que a gente compra? Não, gente, não vai. Ele fica mais seco, ele fica mais duro. Mas é gostoso, gente, é gostoso. Então faz assim, ó. Experimenta provar novos sabores, sentir novas texturas dos alimentos, que eu tenho certeza que você vai gostar. Gente, tudo na nossa vida é hábito. Se você criar um hábito de todos os dias seguir aquela rotina ali, vai chegar uma hora que você vai gostar, que vai estar, sabe, enraizado em você. Então é sobre isso. Se você não come fruta, começa comendo uma fruta mais básica. Qual é a fruta que você gosta? Então, pega essa fruta, corta bem pequenininha, bota ali junto com o seu cafezinho da manhã, ou então depois do seu almoço, como se fosse uma sobremesa, sabe? Ai, Simone, mas é porque eu sou louca, eu sou louco por doce. Sabe o que é que você faz? Come uma fruta. Não, não, Simone, fruta não. Faz uma gelatina. Ou então, sabe o que é que você faz? Você bate leite com uma gelatina junto com o suco Clight de algum saborzinho aí. O suco Clight é aquele de pacotinho, ele é sem açúcar. Aí você bate ele, coloca num potinho, tampa e bota na geladeira. Gente, vai virar uma espécie de mousse assim, delicioso, saudável. Então, assim, ó. Vai adaptando aí a sua vida, vai adaptando o seu paladar. Quando pensar que não, gente, vocês vão estar extremamente saudáveis, extremamente felizes. E outra coisa, tomem água, tomem muita água. Às vezes a gente está com sede e come, né? Às vezes a gente só tava com sede, não era fome. Então tome muita água, pega o hábito aí de tomar no mínimo 2 litros de água por dia, tá? Outra coisa que eu queria falar para vocês, peguem o hábito de mastigar, gente, ó. Coloca a poção na boca. Sente que tá na sua boca. E mastiga.
Que delícia, que delícia. Então, assim, ó, o momento da refeição é um momento único, é o seu momento. Tenha prazer, sabe? Tenha prazer, esteja presente. Coma devagar, mastigue, sinta os sabores, sinta a textura dos alimentos, que eu tenho certeza que você vai chegar lá. No que depender de mim, conte comigo! Vou te pedir, se você quiser seguir, me seguir na outra rede social também, @SimoneSouza0035. Vou te pedir também, não tá inscrito no canal ainda não? Se inscreva para me ajudar, por favor. Curta o vídeo, comente, compartilhe com outras pessoas que estão aí desesperadas para emagrecer. Mostre para ela que é possível. Sim, eu já eliminei 18 quilos e 700 gramas e estou muito feliz com os resultados obtidos. É possível, sim. Depende única e exclusivamente de nós, tá, gente? Não depende do outro, não. Ai, Simone, meu marido não me ajuda. Ai, Simone, é porque você não conhece a minha mãe. Ai, Simone, é porque você não conhece minha filha. Sabe? A gente às vezes bota lá no outro. Não, a responsabilidade é nossa. Toma as rédeas da tua vida, assume o controle aí da tua vida e vamos emagrecer aqui juntos, tá bom? Vamos lá. Vou tomar meu cafezinho da manhã. E quando eu for almoçar. Que delícia que tá esse mamão. Quando eu for almoçar, eu chamo vocês pra gente papear mais, tá bom, gente? Já são 12 horas e 40 minutos. Terminei de fazer toda a faxina da casa. Lavei os cabelos, hidratei. Agora prendi aqui. Tá muito calor de verdade aqui. Almoço de hoje a gente tem carne de panela, carne cozida. E eu vou me servir aqui de um saladão maravilhoso que nós temos. De alface, tomate, pepino. Delícia, gente. Não vai colocar salada, lindo? Que é isso? Só pepino? Bota alface também na comida, homem. Não, alface não gosto. Vou colocar aqui, gente. Almoço de hoje, olha aqui que prato maravilhoso! Vida, me surpreenda! Um bom almoço para vocês, viu, gente? Que tenha muita prosperidade aí na casa de vocês, muita fartura, com fé em Deus. Thank you.
Oi, gente, tudo bem? Eu nem sei que horas são, mas já passam das 18 horas e agora deu fome. Vocês viram que eu fiz a crepioca hoje, delícia! Fiz o meu mingauzinho do Can com farelo de aveia e canela, gente, delicioso, maravilhoso. Vou preparar um café com leite. Sem açúcar, né? De todos os dias que vocês sabem que eu amo demais. Pintei as unhas dos pés. Fiz as unhas dos pés. Troquei aquele esmalte que tá há muito tempo já com aquele esmalte. Coloquei um bem clarinho agora. Aí, depois que eu comer, eu vou fazer a das mãos também. Pintar, né, gente? Vamos se cuidar, vamos cuidar da gente, né? Que é tão importante esse autocuidado. Ui, derrubei a tampa do leite. Peraí que eu pego. Só um pouquinho, gente. E tem mosca aqui, porque tá quente e quando o tempo esquenta, vem mosca, né? Ai, gente. Mas gratidão por tudo, né? Com mosca, Deus sabe. Para que que elas existem? Qual que é a finalidade da vida delas? E a gente não entende, né? Incomoda muito, mas deve ter alguma utilidade aí para a natureza. E só gratidão. Alguém sabe qual é a utilidade das moscas? Deixa aí nos comentários se alguém souber. Estão vendo lá atrás? Tem roupa estendida na cerquinha. Porque, gente, tá chovendo aqui. Tá bem quente o tempo. Mas tá chovendo de vez em quando e um vento bem forte. Aí as roupas eu tinha colocado na cerca voaram todas. Eu recolhi e botei dentro de casa. Eu acho que já devem estar até secas, porque tá bem quente hoje. E é isso, gente. Eu vou comer agora meu jantar, minha última refeição de hoje. E vou finalizar já o vídeo, então fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado de ter passado o sábado comigo. Vendo as minhas refeições dessa forma simples, fácil, barata que eu encontrei de emagrecer, de continuar aí focada na minha dieta com disciplina, graças a Deus. E espero muito motivar vocês a continuarem aí no foco, no objetivo de vocês, que é emagrecer, que é ter saúde, que é cuidar de você de dentro para fora, tá? Fiquem com Deus e até amanhã, próximo vídeo. Tchau!